Bate-bola especial. Oferecimento Fila, a marca esportiva oficial do Brasil Open. Tão importante quanto os tenistas dentro da quadra é o trabalho dos pegadores de bola. Nosso lado, Agostinho Carvalho, que tem esse difícil trabalho, essa meta de deixar o pessoal todo em conduta profissional e ajudar os jogadores. Agostinho, primeiro conta pra gente como é que é esse trabalho tão bonito que você faz há tantos anos. É um trabalho que eu faço ele em torneios fora, eu faço o treinamento 2 dias antes. Um dia, depende do número de boleiros, né? E aqui no projeto, como a gente faz parte do projeto Bola Dentro, eu faço antecipadamente. Ano inteiro eu tenho treinamento para boleiro. E aí eu tenho uma equipe perfeita. A gente sabe que lá no projeto Bola Dentro, vocês colocam a garotada para treinar, para tentar aprender tênis, quem sabe conseguir uma carreira. O boleiro é uma atividade paralela, né, Agostinho? Sim, uma atividade paralela, só que todos eles são jogadores de tênis. Tá? E sempre a gente procura uma profissão para eles no futuro. A prioridade lá é o estudo, né? E depois jogar tênis e aí vamos ver o que vai acontecer. Até a faculdade lá fora já tem uns papos aí de fazerem, tá? É verdade, né? O projeto comandou 2 garotos agora recentemente para a Itália, para trabalhar num torneio na Itália, e aí abriram outras portas, né, Agostinho? Isso, foi convidado pelo árbitro de Roma, o Manuel Messina, onde foi levado 2 garotos e uma árbitra, que é a Vanessa, né? E esses 2 garotos ganhou dele a hospedagem, passagem, ganhou um curso de inglês aqui, já está fazendo, e com a promessa de fazer a faculdade em Roma. Olha que beleza, hein? Como é que está o projeto Bola Dentro lá, que é realizado aqui no Parque Vila Lobos, em São Paulo? Volta a funcionar normalmente agora a partir do dia 1º de março. Estávamos parados devido à verba, agora entrou uma verba e nós vamos dar continuidade ao nosso trabalho. Mas nós não paramos por falta de verba. Quantos moleques já passaram por lá? Você tem ideia, não? 600 garotos. Só isso? É, lá no Bola Dentro, né? E outros mais que eu já fiz fora. Muita gente, né? Bolginho, parabéns pelo seu trabalho. Vamos sempre ficar de olho ali e no trabalho dos garotos, que além nós vamos dar as imagens aí de todo esse trabalho que eles fazem. Obrigado, eu agradeço muito você por você estar sempre dando essa oportunidade de falar sobre o projeto.